Como que esse filho da puta tá caindo antes de mim, mano? Não, eu também não consigo entender, velho. Eu sempre sou o último a cair, eu sou um mongo. Você usa a porra de um paraquedas. Armar, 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 armar. Eu caí. 15 balas de .45. Dois aqui, tá vindo pra cima de mim. Tô tentando pegar eles, não tá dando não. Pula do telhado, qualquer coisa. Tem mais arma do seu lado aí. Eu vou pular, vou pular. Tem cara lá em cima, tem cara em cima de você, fica ligeiro. É os dois, é uma dupla. Caí teatro. Ah, foi detectado atrás de rede. Ah, aqui também. Puta que pariu, o cara tá na minha frente. Eu tô vendo ele Ah, correndo voltou, ali. voltou, voltou. Ah, caiu de novo. Agora, os caras Voltou. não tá caindo, os caras tão continuando andando, esse filho da puta. Caralho, pra ti eu não acho arma, viado. Achou uma MP aqui, velho. Se você se der. Tem um bar do meu lado, eu já não tô vendo, velho. Aí me fudeu. Cadê você? Cadê você? Tô aqui embaixo do ginásio. Cheguei no ginásio. Ele tá em cima, ele tá em cima. Morre arrombado, ô lag desgracento, mano. Aí tem mais um. Nossa, ainda bem que você tava atirando nesse, velho. Driz, eles têm arma. Vou pegar essa microuse aqui. Eu preciso rilar já, viu? Relaxa, tem med atadura aí. Med atadura. Preciso de capa e colete, acho um capa aqui. Ah, mano, tá caindo muito, É, velho. what the fuck, velho? Ah, meu Deus, velho. Eu acho que só caiu nós e essa dupla na escola, hein, mano. Você viu caindo mais cara? Não, acho que é mais uma dupla, mano. Tô nem ouvindo o passo. Tô no telhado aqui de novo, só pra ver as dúvidas. Não, agora eu acho uma arma, toma no cu. Puta que pariu. Ah, Ah, Mario Bros, como? hoje tá gostoso, hein? Porra. Caralho, tá. Ubisoft tá cuidando desse jogo agora? Ubigrounds falou que o Muka me mandou o áudio, deixa eu ver. Opa, Magic Tizen. Deixa eu pegar o áudio aqui, molecada. Segura. Ciruga, ciruga. Tiff, tô falando aqui na minha live que eu te matei, irmão. É verídico? É verídico, filho. Espera você me ver pessoalmente pra você ver o quão verídico vai ser minha mão na sua cara, seu puto. Ele roubou meu colete de nível 3, meu capa 2 e minha AK. Nossa, que vontade de te matar, Muka. Na moral, vou te perseguir, vou te fazer ghost agora. Se prepara. Deixa eu ver se minha comida tá chegando. Ah, que delícia. Tem que pedir uma comida também. Pedi The Famous. The Famous Burger? The Famous Burger. Ou The Famous Rigatô? The Famous Burger Zedeli. Tá vindo aí. Teu cu? É sério? Mentira, É nenhum dos mentira. ladrões da entrega. Tira! Mas isso é engraçado você ficar Porra, falando eu me mudava pra cheio de São Paulo se o vergonha. Zedeli entregasse, mano. Só pelo Zedeli. É, se mudar pra São Paulo, mora do lado do Zedeli, porra. Não, mas ele tem que sair de casa do mesmo jeito, tinha que entregar, mano. Ah, mas aí tu manda o Bilbo, porra. O Bíblia come tudo. Desenha, achei uma cartilha aqui pra ti. Você passou no teatro aqui? Não lembro, mano. Acho que passei, Porque não sei. tem uma arma aqui sem munição. Ah, passei sim, peguei a munição da 556 da MP6. Achei uma caixa, inclusive. Quer? Não. Em mim. Pra você? Da onde? Lá do outro prédio. Tá miadaço. Correu pro W.
Tá atrás do prédio do nosso... Do Fukio, entendeu? Nossa, cidade, entendi. Será que chegou a comida e o barulho tá, tipo, causando? Tá tocando interfone aí, mano. Ei, tá tocando interfone. Adriz, me protege. Porra, você não escutou? Faz 2 horas que tô tocando interfone. Sério, eu só sei agora. Deixa eu ir lá. Pera aí. Vai lá. Molecada, já volto. Vou pegar o lanche. Sou arrombado! Outro arrombado! Pô, sou muito herói do Patife, moleque. Vou até dar uma chimbadinha nele aqui. Eita, os moleques estavam igual a Muca pro Patife, mano. Só no Noé Lute. Quer dizer, o Patife com Muca. Meu amor, me pegou. O senhor já tá fatiando o seu, mano. Acadia, tantia. Cara, o choque tá chegando, Patife, filha da puta! Cheguei! Vamos, Patife, o choque tá chegando, já matei todo mundo aqui já. Matou mesmo, pessoal? Matei. Salvei aí, o moleque tava enfiando no teu cu aí, mano. Vambora. Ah, eu não sei pular essa janela mais, Patife. Nossa, me sinto um imbécil, mano. Vambora, normal, foda-se, taca a janela, não tá a porta do lado aqui. Caralho, moleque, pior que é incrível, né, mano? Hoje, quando o dia é pra dar errado, dá tudo errado mesmo. Oh, pô, eu tô indo pro lado errado, Drizzy. Moleque. Matei o carro ali na frente, ali, ó. No NE. Um bugzinho. Normalmente, quando eu faço pedido assim, mano, o elevador fica na pontinha me esperando, tá ligado? Fica tudo, tudo dá certo, mano. Hoje foi o dia, velho. Mas fiquei antes no elevador, não sabia que andariam ficar. Vai, tu dirige, hein? Calma aí. Os moleques tão achando bem falando que eu não canto mal, porra. Cantei mó bonito pra tu ali, Patife. Cantou? Você cantou pra mim? Porra, eu salvei mó bonito, cantei mó bonito. Os moleques ficam todo mundo me julgando. Porra, Drive, canta mais. Puta, perto de um lanche aqui sensacional, fucking now, brother. Eu tenho que pedir o meu, vou pedir um MC Donaldo. Mano, agora eu peguei esse hábito de pagar as paradas pelo cartão de crédito, é muito rápido, mano. Ô, falando nisso, você viu que liberou pra pagar no PayPal naquele esquema lá? Tá brincando, sério? No joguinho lá do soquinho, pá. Qual joguinho do soquinho? Ah, sério, mano? Aham. Não, pera, eu tô na dúvida agora, que jogo que é. Porra, a maçã, porra. Caralho, nego, tô na dúvida ainda. Sabe a maçã? Não. Liberou a Epistar pra pagar com o PayPal agora. Ah, essa aqui, pô, não sabia não, velho. Não tô usando uma maçã, pô. Tô a Canadian. Eu saí. Não sei se dá pra pôr conta BR. Moleque, que lanche bom, que batata boa, pega no meu peru. Vamos no tchau? Eu preciso de um colete 2, que eles vão dar um filtinho pra mim. Tem moto. Tô andando na casa. Da minha casa, que é na casa que eu tô do lado. É. Tô muito do lado, velho. Entra na casinha de mijar, Pati. Vou entrar. Nossa, agora que eu vi que tem uma moto. Puta, ali. Não tenho nada de cura, velho. Eu tenho um medkit, eu levei pra tu. Eu tenho uma 4x, tem 4x? Tem. Eu dropei o zão, depois me dá outro. Tá.
Tá chegando outro carro. Tem analgésico aí também. Dropei, dropei. Valeu. Chegou outro carro. Ó, nossa direita. Parou, parou, parou. Outro carro. Caralho! É a casa mais cobiçada, tá vindo do E. Tá passando. É a casa mais cobiçada do Oeste, essa aqui, viado. Nota single shot. Tem duas duplas, tem duas duplas. Uma na casa atrás da gente e a outra tá invadindo a cidade agora. Puta, é aquela batata rústica. Caralho, que delícia. Opa, gente, você me deixando com maior fome, velho. Desculpa, preto. E a maionese caseira? Caralho. Eu odeio maionese. Só de você falar aí, já fez, já deu um, subiu um gourmetinho. Tem aquela caseira com alho, assim, pança? Ó, ó. Ó o pau quebrando, pai! Deixa eu mandar aqui. Ó, tô vendo lá, tô vendo lá. 195, no andar de cima. A segunda janela da direita pra esquerda. Tá vendo? Tô vendo agora. Tá jogando granada que sua porra. É, o banco os caras não sabem necessariamente que a gente tá aqui, né? Então talvez eles troquem entre eles. Aquele do segundo andar lá já viu nós já. Opa! O moleque matou um deles. Olha lá, agora esse da casa tá tretando com eles, é o segundo. Ah. Ele meter a cara lá que eu como. Quando ele não mete a cara, eu também como. Meteu a boquinha? Não. Ele tá metendo a boquinha e tirando, mano. Só colocando a cabecinha só pra tirar a cabecinha. Mano, cara, depois eu vou chamar o Muka pra vir aqui com a gente. A gente faz o squad com ele. Põe na sua porta aí, Patifim. Olha ali, ali, tá vendo? Ele levantando a cabeça. Fica, ele só põe a cabecinha e tira, põe a cabecinha e tira. Ó, é agora, eu tenho um ângulo, vou pegar. Eu nem entendi ninguém ali, Patifim. Matei, deitei. Tem sim, tá, nem tava enxergando ninguém ali, mano. Fora que ele tá só inconsciente. Então não era da dupla desse maluco aqui, não. Ó, abriu a porta da nossa esquerda. Então tem um de cada dupla aqui perdido. Eu tenho uma granada, velho, mas não vou ter ângulo pra jogar essa granada aqui, não. Eu vou correr ele pro carrinho. Peraí, peraí. Vou tentar quebrar essa porta aqui. Olha pela esquerda aí, professor. Peraí. Ah, não. Granada errada. Eu acho que não tem ninguém aqui não, Patifim. Tem na casa da frente. Quer fazer a entrada aqui? Vai, vai, foda-se. Fica parado aqui igual o mundo, não. Aparentemente tá limpa a mesma casa, velho. É, deles tá limpa a casa. Não, é na casa da frente. É na casa do W que tem nego. Ai! Puta que pariu, me deitou. Da outra casa. É da casa do W mesmo, mano. Que vacilo. Vamos jogar na escada, pera aí. Ah, não, não. Cuidado. Quando você falou W, pensei que era a casa que eu deitei o cara lá. Consegue me levantar? Eu tô aqui. Vem mais. Deixa eu fechar a porta. Os caras estão puxando aqui. Eles estão tretando. Caralho, o cara tá de cara, hein? Na frente aqui. É. Na SE. Você tem alguma coisa de cura aí? Pega aí o medkit. Eu vou rushar esse maluco de karma. Deixa eu ir com você, espera me curar. Não, tô solo plays aqui, pau no seu cu. Oh! Solo plays. O maluco da Karma? Acho que ele entrou na casa. É que ele foi levantar o amigo dele que eu deitei aquela hora? Ó, oh, passou o cara que eu achei e me passou. Corre no W? É, na casa do W. Ele tá de camiseta vermelha e ele passou pro
pra varanda que fica olhando pro SE. Quando você abrir a porta, quando você for abrir a porta, ó, tá aqui, virou em mim. Deitei, o cara andar de cima, eu deitei, Driz, eu não sei se tem mais um. Boa, foi os dois. Eu tenho mais um no sul, na casa que você deitou, o maluco tem que atirar em mim. Tá, pega a cover aí, lutei esses caras, vê se tem de cura e tal, que você zerou, porque vocês estão me dando. SKS. Eu não tenho visão dos caras, mano. A hora que eu tava entrando na casa, eles me atiraram. Do SE. Puta, eu queria pegar esse cara por causa da Karma. Ó, ele tá no andar de baixo. Da onde? Da direita ou da esquerda? Deitei. É o de cara. Eu desci na frente desse cara do outro, no andar de baixo lá. Da casa da frente. É, da casa da frente lá, a casa que eu tinha você. Putz, esses caras, ninguém tem munição, mano. Acabou a munição. Calma aí, bate pra ver sozinho não. Vou não, só circular aqui. Opa, tá ali, eu tô vendo. Pronto, foi os dois. Ah, não, mas... Ah, foi os dois. Bem, Drizzy. Boa. Tem uma SKS aqui. Tem uma 8x aqui. 8x e car. Pega pra você que eu tô nojento hoje. Ah, tem que pegar... Eu vou dropar um M16 com um suppressor aí. Pô, tem suppressor? Caralho, vou trocar então. Bora, o choque tá vindo. Peraí, eu preciso pegar seu M16. Beleza. Puta, os caras não tinham nada de rio, puta, só ligadura. Tinha uma moto aqui do lado de fora, Drizzy. Não, vamos no... Pega a moto, eu vou de bug. Porque tá. O bug você não vai ficar troféuzinho, pelo menos. Puta, fala que eu vou cair e vou morrer, certeza. Jesus. Esse condomínio... Cuidado pra não morrer só, Patfim. Vai, né? Vai na calma. Tá. Eu só quero sair desse choque, velho. Ó, tem um... Acho que não é de respawn que ele buguei ali na frente, não, hein? É, ele tá queimado. Alguém trocou tiro nele ali. Mano, eu tô muito halfado, Drizzy. Quer nada de cura, velho? Nenhum dos quatro corpos? Aqui não travou, não. Não, travou minha internet mesmo. Minha live ter caído. Vou parar no meio do mato aqui, tá? Tô vindo tiro, Drizzy. É que aqui a gente é muito exposto pro time, vou mostrar um pouquinho mais. Só preparar minha arma. Espera fechar e a gente vai de carro. Pega aqui, ó. Você tem boost aí? Você tem ligadura? Tenho, já rodei já. Quer? Não, tem. Energético, pera. Ó, fechou pra gente, mano. Ó, tem um airdrop no 195, mano. Pegou o suppressor? Peguei. Suppressor de 4x. Não pegou SKS não, né? Acho que perdi o airdrop. Ah, ele... Ó, lá no fundo eu tô vendo um cara lá correndo no airdrop, tá vendo? Lá na outra montanha? Consegue pegar ele? Eu não vou nem engajar porque eu confirmo. Ah, bom, apesar que eu tô distanciador, vamos aí. É agora, vai. Acertei. Boa, garoto. Você deu o primeiro, deu o segundo. Agora se ele caiu fedendo. Ó, vamos voltar pro safe lá ou você quer insistir no airdrop? Não, vamos pro safe. Esse cara tá até sem capacete, mano. Ah, tá todo cagado.
Nossa, mas a gente calculou muito bem, velho. Você deu o primeiro, deu o segundo, tiro com caimentinho e matou o maluco. Foi lindo isso. Alguém eclipse aí. Melhor dupla do Brasil, Battlegrounds. Ó, tem um bug aqui na esquerda. Eles devem estar dentro da nossa casa, provavelmente. É. É, com certeza, tá. Foda que a gente tá muito na merda, tá nossa, muito exposto, tá muito exposto. É muito ruim ficar aqui. A gente podia ir lá pra vala, pegar esse bug e ir lá pra vala de Gatica. Tá afim de meter essa ou não? Vamos aí, eu não vou dar caos não, né? Pior dia de Battlegrounds da minha vida. Bem que compensei agora nessa partida, essa partida não jogando bem, mas porra. Vamos ver pra onde vai fechar, chega só ficar safe aí. Tá. Safe. No meio das costas, é. Eu acho que a tua live caiu bem na hora que a gente tava atirando no cara. Foi? Não, merda. Pô, mas tá bom, o cara aí. Correndo. 100 e 210, correndo do choque. Agora tá. Pegou, tá atrás da árvore. Cuidado com tanta na casa. Lá, ele tá correndo muito longe. Tô vendo. Eu tenho um ângulo. Bem perto da gente, mano. Aparentemente nem entraram nessa casa, mano. Cara, eu tô sem munição de 9mm, só que merda. É 9? Tá de ump? Tô de ump. Drizzy, o cara da nossa esquerda, hein? Ele tava muito longe, ele vai correr reto lá. Aqui vai ter cara nas árvores, mano. Fica esperto. Olha lá, o cara no airdrop no 285. Tô vendo. Ó, tô pronto pra tirar, hein? Boa, nem preciso dele. Boa, ele finalmente morreu. Boa, boa, boa. Tem a dupla dele, hein? Tinha gente no airdrop tirando nele. Tem um loot aqui na nossa esquerda na frente. Ó, tô vendo um cara no W. Lá nas casas vermelhas, tem lá na ponta. Nossa, tô muito exposto aqui. Só que a gente já tá fora, nisso que é uma merda. Ó, tá comendo no W, hein? Cuidado. Tem uns jeeps, Drizzy, caídos. Vamos aí. Pela esquerda aqui que a gente tem o cover do show. Ó, tô vendo um cara ali deitado na grama ali. Ó, eu mirei você. Matei. Nossa, eu não vi esse cara. Logo, caiu fedendo? Caiu. Pô, nossa, oh, maluco. Nossa, eu não enxerguei esse cara, mano. Eu tava olhando lá pras casas. Nossa, um filho da puta, mano. Filho da puta pra caralho. Os caras vão que você perdeu uma M24, mas quem liga pra M24, filho? Perdeu o quê? O bagulho é car. Falou que você passou num loot que tinha M24. Ah, foda-se. já matou com essa porra? Ela é boa mesmo, mano. Se você põe ela, não, tipo, se você dá gente, single shot. Porra, tá, a gente quer ganhar com M24, agora você tem que ganhar M24, porra. Vou procurar ganhar na pistola, igual a gente tá fazendo. Dizinho, aqui. Tá vendo essa casa vermelha aí no W? É. Ela tinha cara lá, velho. Era uma dupla, tava um full life ali. Só que é um segundo, mano. Já começa a vir aqui pra direção do safe. Olha, eles estão correndo. Estão na minha frente. Subindo o morro, 330. Cuidado, são dois. Caiu fedendo. E eu tô na merda. Cuidado, tem mais um. Cuidado, tem mais um. Tem como curar? Não, tem caiu fedendo, caiu fedendo, caiu fedendo. Eu tenho cura. Eu tenho. Eu peguei o medkit no... Ó, oh, o choque tá chegando, você ainda não tá safe, viu? Tiro na direita, no NE. Eu tô safe aqui. Em cima, inclusive em cima de cura. Cuidado. Boa. Tem boost aí? Tem. Esse cara, ele tinha 8x pra te ver, só ver se ele não tinha uma sniper. Ah, mas ele tá no choque, né? Esquece. Tem medkit isso aí? Eu tenho, tenho dois kits meio dessa coisa aqui. Vou dropar um pra você. Opa, acho que eu vi alguém. Dropei, tá vendo? E boost você tem? Boost eu tenho um. Não, então toma aqui, ó. Aí, aí! Então, esquerda, levanta e vem pra árvore. Não vi ainda. Tem na direita e na esquerda.
Ele tá Eu não tô vendo. Ah, já vi. Tá ali, tá no meio do feno. Só se esconde, Patife, fica, cara. Tomou no capa 3. É você, mano. Vou olhar pro outro lado aqui. Ele tomou no capa 3 e saiu correndo. Matei. Boa. Ó, a gente precisa avançar um pouquinho na direção do LW, velho. Dá até, pode dá até pegar cover airdrop aqui. Então, eu vi muito tiro da direita, velho. Tô com medo de vir cara de cima desse morrinho. Vai ter cara deitado nesse... Mais cara deitado nesse trigo aí. Me acho. Tamo safe aqui, hein. Usa o homem moita aí, qualquer coisa. Nossa, vai ter muito cara deitado ali, mano. E a gente tá fudido, né? Eu dou mal. Relaxa, relaxa. Talvez feche pra gente. Ó, tá vendo o gira de onde veio? Veio da direita. Eles estão trocando tiro, velho. Então, se tem uma dupla trocando tiro... Eles estão trocando. É o fim, velho. A gente pode tentar... Ó, é no NE. Esse último tiro foi no NE. É, então. Vai brincar nas nossas costas. Tá lá naquela casinha do NE, tá vendo? Tô. Então, só que são só eles, mano. Tem mais uma dupla, um cara sozinho e a gente. Tá, então fica... Faz assim, Patife. Ah. Vem aqui pra essa árvore que eu tô. Você olha pro NW, eu vou avançar pra árvore da direita e olha esse cara do NE. Tá. Já vi. É que é um só ou uma dupla? É um só. Tô olhando pro NW, ele tá atirando em alguém, não é em você, né? É, esse cara tá fora. O safe é no trigo, tô vendo. Dois tá atirando em mim. Puta, não tô vendo mais. Ah, peraí. Opa, tô vendo ele. Tá deitado no meio da grama, filho da puta. Ai, ai, ai. Tá. Ó, tô vendo ele, tá pondo na cabeça ali, velho. Tá mirando em mim. Opa, tomou. Tomou que tem um cara no feno, tem um cara no feno. Tem, o último tá no feno, Deixa eu rilar e a gente vai pra esse feno aí. Tá. Não vai sozinho não, Patife. Não, vou deitar, relaxa. Rila aí. Tô no cover e tô no safe. Vou rodar tudo que eu tenho aqui. Então, agora o esquema é achar esse cara, velho. É. Tenta ficar com a câmera no feno e tentar enxergar onde esse filho da puta tá deitado. É, vai ser um pixelzinho que vai mexer diferente, velho. A gente, em teoria, a gente tá cruzando o tiro nele, velho. Ele... Opa. Minha direita. Tô vendo ele. Tá correndo dele. Agora. Matei. Boa, garoto! Ah! O Driz chegou, eu ganho, caralho. Você é abençoado, Drizola. Eu sou a bênção de Jesus Cristo mesmo. Quanto você matou nessa aí? 7. Eu também, 7. Olha que dupla! Puta que pariu.